Oh no, you say yes. I provide two addons. You need 20 epaulets and 5 stolifos. Do you want one of these addons? Yes. You want the books or the epaulets? Well, let's put the books first. Okay, you have the books of this thing. Okay, let's see how it looks like. Okay, I have a book now on my back. Very nice. Okay, and the real moment of truth. El momento de la verdad. Las epaulets. Decimos, Adon. Yes. ¿Quieres el Adon? Sí. ¿Quieres las epaulets? Oh my god, Exalted Battle Mage. Exalted Battle Mage. Congratulations. Tienes el achievement. Oh my god. Oh my god. Ahora ando con capucha para arriba y para abajo. Oh my god. Oh my god. Orgaz goes upstairs now. Tem more stairs. Sumiu! Que viagem é essa, véi? Que vai passar? Não sei. Não sei ver, mano. Não, não é Orgaz. What the fuck is the gas? LOL, you see him? I cannot see him. LOL! Invisible! Se foi invisible, weón! Invisible! Só preciso saber o nome dos bichos. É três bichos aqui, eu ou é não dois? Tenho, Vitão. Eu não tenho TC não, viado. Pra te dar boost, viado. Se não. Olha o Naruto morrendo. Olha esse cara jogou. Desce aí, vai. Nossa, eu me aceito, eu tomei. Aê, meu Deus, sozinho, você é muito esperto, cara. Eu não tenho summon, cara. Bate da direita na SD, direita na SD, vai. Ai, Rosinha do céu. Vai, vai, sai, moleque, sai pela direita aí. Masculino, tô sem grancinho. Calma, dá o tamo, dá o tamo, dá o tamo aqui. Não precisa bater. Não, dá o tamo. Cara, eu tô com prey de dano. Se eu falei, se ele desse o tamo na hora que eu falei pra ele dar o tamo, nem precisava, tá ligado? Necessárias para sobreviver. Pero, a Sumare, no, estou assim, estou em choque, como havia dito, estou em estado de choque e morro. Mas tem um jeito também de fazer. Con cinzas se puede cocinar. Se puede cocinar a cinzas con agua y ellas viran energía. Tem también un árbol que ele tem un. ¿Lugo? Contra você. Diagonal, Lugo. Diagonal.
Ah! Murió. Rolou, Brejão. Foi essa, viado. Quem é por essa aqui? Um dia que ele me assou todo, porra. Ai, se arromba. Assou todo? Caralho, Luiz. Nossa, o bicho bate pra caralho, velho. Vai se fuder. Não! Não! Ah, eu não consegui dar uma altama, velho. Ah, vai se fuder, velho. Vai tomar no cu, velho. Sério, velho. Vai se fuder, velho. Vai tomar no cu, velho. Sério, velho. Não, morri fora, cara. Fora do dano, velho. Ah, se fuder. Véio. Mas é pra cima mesmo, não é ou não? Abaixo? Volta tudo? Peraí, dá pra passar? Nossa, morri! Mata o Warmaster aí, que eu tô puxa até aqui no Elite não acabou mesmo. Botei, morreu. Tô puxando pra baixo. Mano, entra lá na salinha pra ficar na porta. Você consegue? Não, Bruno, não corre. Eu fui buscar, você andou 2 FQM, tá bêbado? Elas querem dançar uma valsa? Bate! Sua cadela! Quer me matar, sua danada? Bate! Olha a jura do piá, menina, você tá louca? O pé, ah! Fui quase ver Jesus. Ai, 300 chegou, gente. Para de atacar. Ah, Summer Blade. Uhul. Sério? Aqui, ó. Vai cair aqui. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Ó, vou rodar o dadinho. Ih, veio a bota de RP. Veio a bota. Bota de EK? Bota de EK? Ou é de RP? Aí, ó, 200kk, ó. Humilde, né? Salve. Aí, caralho. Não veio a club, pelo menos. I got a lion wand. Yes, how much is that?
Desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Homem, puta!